Olá, você está no canal do Vicente Reinaldo. Seja bem-vinda, seja bem-vindo. No mundo da imanência, nasce a relatividade. Matuto mora na roça, citadino na cidade, mas quando se junta tudo, forma uma sociedade. Existe a desigualdade seguida de preconceito. Branco discrimina negro, não tá no nosso conceito, que a diferença é na pele, que o sangue é do mesmo jeito. O mundo no meu conceito tem um mistério estupendo. O rico vive gozando, o pobre vive sofrendo, mas um precisa do outro pra continuar vivendo. O mundo que estou vivendo tem boa e má companhia. Entre o espaço e o tempo sabemos na teoria, e só Deus bota perfeição nas coisas que ele cria. Vivemos no dia a dia uma luta em campo aberto. Por isso mulher e homem dificilmente dão certo, mas se não fosse a mulher o mundo estava deserto. Tem o errado e o certo, cada um segue um caminho. A flor precisa do galho, o pássaro precisa do ninho, e cantador precisa do outro pra viver ao som do punho. Entre o longe e o pertinho tem uma dicotomia. Professor tem o saber, aluno tem rebeldia, mas se não fosse o aluno, professor não existia. Boêmio gosta de orgia, bebe, fuma e faz pernoite. A lua agita as marés, o vento é quem dá açoite, o sol ilumina o dia e morre quando chega a noite. Tem calmaria e açoite, mas não chega a ser um drama. O locutor fala e erra, o bom ouvinte reclama. Mas se não fosse o ouvinte, não existia o programa. Tem cavalheiro e a dama, patrão e o empregado. Rico quer sempre a razão e o pobre assalariado quer viver de forma honesta pra morrer de nome honrado. Tem o forte e o cansado, o sossego e o terror. O doutor que é sadio e o doente que tem dor, mas se não fosse o doente, não existia o doutor. Tem o ódio e o amor vai sempre vencer. Quem é pobre quer trabalho, quem é rico quer poder, e o tempo da vida é curto pra quem gosta de viver. Tem o gozo e o sofrer neste mundão de ilusão. Tem o perdão, tem a culpa por uma justa razão. Porque se não fosse a culpa, não existia o perdão. Também tem desunião entre o homem e a mulher.
Quem casa também separa pra viver como quiser. Nem todo pecador segue os caminhos que Deus quer.